em um lugar muito, muito distante, uma carta voava e rodopiava pelo céu. Após uma longa jornada, ela chega ao seu destino, a casa de alguém muito especial. Quem mora aqui? Em breve será revelado. Só mais um pouco de óleo aqui. Agora sim. Quase pronto. Quase lá. O que é isso? Oi. Muito obrigado. Finalmente, a carta que eu esperava chegou. Já já eu abro ela. Gabriel Henrique, Maria Fernanda. Boas-vindas à minha oficina. Estou muito feliz com a visita de vocês. Querem ver o que temos aqui? Aquele ali é o meu trenó mágico, quase pronto para decolar. E esta é a Abigail, a minha companheira de voo. E aqui estão os duendes, trabalhando na árvore mágica. Recebi esta carta dos duendes falando sobre vocês. Vamos abrir? Olha aqui uma foto de vocês. Vocês ficam lindos juntos. Queridas crianças. Eu sei que vocês são crianças maravilhosas. Gabriel Henrique, Maria Fernanda. Vamos ler o que os duendes escreveram na carta. A sua mãe ama vocês mais do que tudo. Vocês têm muita sorte. Eles também gostariam de dar um conselho. Não façam birra com a mamãe. Certo. Já lemos bastante. Agora preciso ligar para a torre de voo. Alô? Alô? Oi? O meu plano de voo já está pronto? Que maravilha! Parece ótimo. Entendo. Pode transferir a ligação? Como está o tempo? É seguro voar? Não? Melhor adiar a decolagem e esperar essa nevasca passar. Olá, Eric. Já é hora do lanche? Chocolate quente. Que delícia! O que está dizendo? Sim! Eu até tinha esquecido. Preciso mostrar quem ama muito vocês. E quem aparece na primeira foto? Mãe. Linda, como sempre. E tão atenciosa com toda a família. Ela é demais. E quem aparece na segunda foto? Papai. Super charmoso, como sempre. Sei que ele te ama mais do que tudo nesse mundo. É muito bom se sentir especial, não é? Nem todos têm esse privilégio. Então, assim que puderem, deem um abraço apertado em quem ama vocês. Está bem? Mas agora eu quero apresentar uma turminha muito especial. Venham! Vamos! Aqui está a turma da fofura. Eu adoro brincar com eles. Esse aqui é o Zeus. Aquela ali é a Atena. Essa é a Pandora. Ela adora uma caixa. E o nosso galã, o Apolo. E essa aqui é a pequena Flora. Um dia ela vai fazer parte da equipe, mas, por enquanto, é aprendiz na escolinha dos duendes. Sim, sim! Queridas crianças. Chegou a hora. Vamos ler mais sobre vocês. Um álbum com fotos de quem?
Oh, Aparício! Sonhando mais uma vez em voar no trenó? Já falei que não posso te levar comigo. Não dá. Vai, me passa aquele livro. Gabriel Henrique. Você já tem? 6 anos de idade. Ouvi dizer que você adora jogar games. Eu acho maravilhoso que você cuida da sua irmãzinha. Ouvi dizer que, às vezes, você passa muito tempo no celular. Isso é verdade? Também sei que você quer ser youtuber. Maria Fernanda. Você já tem? 3 anos de idade. Ouvi dizer que você adora brincar de boneca. Eu acho maravilhoso que você sempre tem um sorriso no rosto. Ouvi dizer que, às vezes, você faz um pouco de birra. Isso é verdade? Eu também sei que você é uma linda princesa. Oh, uma foto de vocês! Parabéns! Isso significa que se comportaram muito bem. Que orgulho! Continuem assim. Vamos ver o que mais temos aqui. Uau! Olha só! Uma foto dos presentes. Mal posso esperar para entregar para vocês. O que é isso? Quem me liga? Alô? Sim, entendo. O pão mágico acabou. Oh, céus. Ok. Tchau. Queridas crianças. Infelizmente, não vou poder levar os presentes. O pão mágico acabou e o trenó precisa dele para voar. O que fazer? Vocês têm alguma ideia? O quê? Boa ideia! Se batermos palmas, o guardião da magia deve aparecer. Vamos todos bater palmas. Viva! Deu certo! Bartolomeu, nosso amigo peludinho, nos salvou. Ele nos trouxe mais pão mágico e agora nosso trenó pode voar para onde quiser. Obrigado, amigo Guaxinim. Duendes, fiquem calmos. Vai dar tudo certo. Vamos dar um jeito nisso. Agora sim. Algumas pitadas aqui, outras ali. E foi. Agora, o trenó mágico está prontinho para voar. Deixe-me ver onde preciso levar os presentes. É aqui? Agora sei para que lado eu vou. E agora que o céu abriu, já podemos decolar. Vamos lá! Pé na tábua! Tchau! Até logo, queridos duendes! Vocês também vêm conosco? Estou bem rápido. Opa! Que isso? Que presente é esse? Aparício! Não acredito! Você conseguiu voar comigo afinal, hein? Seu danadinho! Ai, que dia! Tchau! Um Feliz Natal! Em frente e avante!